بسم الله الرحمن الرحيم. Em nome de Allah, o mais clemente, o mais misericordioso. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. Eles te perguntam, Muhammad, sobre os espólios de guerra. Diz, os espólios pertencem a Allah e ao mensageiro. Temei a Allah, reconciliai as vossas diferenças e obedecei a Allah e ao seu mensageiro, se são verdadeiramente crentes. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Os verdadeiros crentes são aqueles que, quando Allah é lembrado, os seus corações temem, e quando lhes são recitados os seus versículos, a sua fé aumenta, e em seu Senhor depositam a sua confiança. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Aqueles que estabelecem as orações em suas vidas e dão em caridade daquilo com que o foram providos. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. Estes são os crentes verdadeiros. Alcançarão níveis elevados perante o seu Senhor, perdão e sustento generoso. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. Desta forma, o seu Senhor os fez sair da sua casa com a verdade para a batalha travada em Badr, ainda que alguns dos crentes não gostassem disso. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. Eles discutiam contigo sobre a verdade, após ela ter sido revelada, como se estivessem a ser levados à morte sob as suas próprias vistas. وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ أَنَّهَا لَكُمْ وَتَوَدُّونَ أَنَّ غَيْرَ ذَاتِ الشَّوْكَةِ تَكُونُ لَكُمْ. E lembrai-vos de quando Allah vos prometeu que um dos dois grupos cairia em seu poder, e vós desejastes que fosse o grupo desarmado. وَيُرِيدُ اللَّهُ أَن يُحِقَّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. Mas Allah quis estabelecer a verdade através das suas palavras e eliminar os incrédulos. ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. Para que ele estabeleça a verdade, o Islão, e extinga a falsidade, a incredulidade, mesmo que assim detestem os criminosos, incrédulos, agressores de Maca. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. Lembra-te de quando pediram ajuda ao vosso Senhor, e ele respondeu dizendo: ajudá-los-ei com 1000 anjos, seguidos por mais 1000, e assim sucessivamente. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
Allah fez isso, a ajuda com o envio dos anjos, apenas como uma boa notícia, e para que vós vos tranquilizasseis. E a vitória não vem senão de Allah. Certamente, Allah é poderosíssimo, sapientíssimo. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان. Quando Allah vos cobriu com sono, agraciando-vos com segurança da sua parte e enviou água do céu sobre vós, para que vos purificasseis com ela e para remover a impuridade advinda do Satanás, وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. e para fortalecer os vossos corações e firmar os vossos passos. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا. E lembra-te, Muhammad, de quando o teu Senhor revelou aos anjos: estou convosco. سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. Logo, fortaleçam aqueles que acreditaram nesta profecia e revelação. Lançarei no coração daqueles que descreem o medo. Então, golpeiem os seus pescoços e golpeiem a ponta das suas mãos. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. Isso porque eles se opuseram a Allah e ao seu mensageiro. E com quem se opõe a Allah e ao seu mensageiro, certamente Allah será severo no castigo. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. Provem, então, o gosto disso, do castigo. E para os incrédulos haverá o castigo do fogo. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار. Ó vós que credes, quando vos encontrardes na batalha com aqueles que descreem, não lhes deem as vossas costas. ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. Quem lhes der as costas naquele dia, exceto como estratégia ou para que se reúnam com algum grupo em combate, acometê-lo-á à ira de Allah e a sua morada será o inferno. E que péssimo destino! فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. Não fostes vós quem os matastes, mas foi Allah quem os matou. E não fostes vós quem atirou quando assim o fez, mas foi Allah quem atirou, para testar os crentes com um belo teste. Em verdade, Allah é omniovinte, omnisciente. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. Isso, este exemplo, é para que saibas que Allah enfraquece o plano dos incrédulos. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم. Se vós ansiáveis pela vitória, então veio até vós a vitória.
E se vós, incrédulos de Maca, parardes com as hostilidades agora, isso é o melhor para vós. وَإِن تَعُودُوا نَعُدْ وَلَن تُغْنِيَ عَنكُمْ فِئَتُكُمْ شَيْئًا وَلَوْ كَثُرَتْ وَأَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ. Mas se vós retornardes, também retornaremos, e o vosso grupo não será de nenhuma vantagem para vós, mesmo que sejais numerosos. E sabei que Allah está com os crentes. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. Ó vós que credes, obedecei a Allah e ao seu mensageiro, e não vos afasteis dele enquanto estiverdes a ouvir as suas ordens. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. E não sejais como aqueles que dizem, ouvimos, enquanto na verdade não ouvem, não obedecem. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. Em verdade, os piores seres vivos aos olhos de Allah são os surdos e mudos que não compreendem. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. Se Allah soubesse que haveria algum bem neles, certamente os faria ouvir. E mesmo que ele os fizesse ouvir, eles certamente afastar-se-iam, recusando a mensagem. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. Ó vós que credes, respondei a Allah e ao mensageiro, quando ele vos chama para aquilo que vos dá vida. E sabei que Allah intervém entre o homem e o seu coração, e que a ele serão reunidos. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. E temei uma tribulação que não afetará especificamente os injustos entre vós. E sabei que Allah é severo no castigo. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض E lembrai-vos de quando vós erais poucos e oprimidos na terra, temendo que as pessoas, os incrédulos, pudessem capturar-vos. Então Allah deu-vos refúgio e fortaleceu-vos com o seu auxílio. ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. E proveu-vos de benesses, para que assim agradecessem. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. Ó vós que credes, não traiam Allah e o mensageiro, e não traiais o que vos foi confiado, enquanto tendes consciência disso. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. E sabei que os vossos bens e os vossos filhos são uma prova, e que há com Allah uma grande recompensa. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم
والله ذو الفضل العظيم. Ó vós que credes, se temerdes a Allah obedecendo-lhe, ele estabelecerá um divisor, distinguindo o certo do errado. Apagará as vossas más ações e perdoar-vos-á. E Allah é possuidor de graça magnânima. وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. E lembra-te de quando os incrédulos conspiravam contra ti para capturar-te, matar-te ou expulsar-te de Meca. Eles conspiram, mas Allah também conspira. E Allah é o melhor dos conspiradores. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا قَالُوا قَدْ سَمِعْنَا لَوْ نَشَاءُ لَقُلْنَا مِثْلَ هَذَا إِنْ هَذَا إِلَّا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ. E quando lhes são recitados os nossos versículos, dizem, mentindo, já ouvimos isso. Se quiséssemos, poderíamos dizer algo semelhante. Isso não passa de fábulas dos nossos antepassados. وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِن كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقَّ مِنْ عِندِكَ فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ أَوْ ائْتِنَا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. E quando dizem, ó Allah, se isto é a verdade vinda do Senhor, então faça cair sobre nós pedras do céu, ou traga-nos um castigo doloroso. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Mas Allah não os castigará aos crentes, enquanto tu, Muhammad, estiveres entre eles. Nem Allah os castigará enquanto estiverem pedindo por perdão. وَمَا لَهُمْ أَلَّا يُعَذِّبَهُمُ اللَّهُ وَهُمْ يَصُدُّونَ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَمَا كَانُوا أَوْلِيَاءَهُ إِنْ أَوْلِيَاؤُهُ إِلَّا الْمُتَّقُونَ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. Porque não deveria Allah castigá-los, já que impedem o acesso à mesquita sagrada em Meca e não são nem mesmo dignos de serem os seus guardiões. Em verdade, os vossos guardiões são somente os piedosos, mas a maioria deles, os incrédulos, não sabe. وَمَا كَانَ صَلَاتُهُمْ عِندَ الْبَيْتِ إِلَّا مُكَاءً وَتَصْدِيَةً فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنتُمْ تَكْفُرُونَ. A adoração deles, pagãos árabes, junto à casa, Kaaba, resumia-se apenas a assobiar e bater palmas, enquanto provai o castigo por rechaçarem a fé. إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ لِيَصُدُّوا عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ. Aqueles que descreem certamente gastam as suas riquezas para impedir que as pessoas cheguem ao caminho de Allah. فَسَيُنْفِقُونَهَا ثُمَّ تَكُونُ عَلَيْهِمْ حَسْرَةً ثُمَّ يُغْلَبُونَ وَالَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى جَهَنَّمَ يُحْشَرُونَ. Eles continuarão a gastar, mas o arrependimento cairá sobre eles, e então serão derrotados. E os incrédulos no inferno serão reunidos. لِيَمِيزَ اللَّهُ الْخَبِيثَ مِنَ الطَّيِّبِ وَيَجْعَلَ الْخَبِيثَ بَعْضَهُ عَلَى بَعْضٍ فَيَرْكُمَهُ جَمِيعًا فَيَجْعَلَهُ فِي جَهَنَّمَ أُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. Allah separará o impuro do puro
e colocará os impuros uns sobre os outros, amontoando-os a todos, e então lançá-los-á no inferno. Esses são os perdedores. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. Diz aos incrédulos que se desistirem de impedir as pessoas de seguirem o caminho de Alá, será perdoado tudo o que passou. Mas, se persistirem, já se foram os exemplos dos antepassados. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. E lutai contra eles, até que não haja mais atribulações, e que o modo de vida seja totalmente de acordo com a vontade de Alá. Mas se eles cessarem, então sabei que Alá é, sobre o que fazeis, ciente. وَإِن تَوَلَّوْا فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَوْلَاكُمْ نِعْمَ الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّصِيرُ. E se afastarem, negando-se a cessar os combates, sabei que Alá é o vosso protetor. Que excelente protetor e que excelente auxiliador. وَاعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ وَلِلرَّسُولِ وَلِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَابْنِ السَّبِيلِ. E sabei, vós crentes, que, de tudo o que adquirirdes como espólios de guerra, 1/5 pertence a Alá, ao mensageiro, aos parentes próximos, aos órfãos, aos necessitados e aos que estão em viagem. إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. Se realmente credes em Alá e no que revelamos ao nosso servo no dia da divisão, o dia em que os dois grupos, os crentes e os descrentes, se encontraram. E Alá é sobre todas as coisas poderoso. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم. Lembrai-vos no dia da batalha, quando vós estáveis em uma extremidade do vale, e eles, os incrédulos de Quraish, do outro lado mais distante, enquanto a caravana estava abaixo de vós. ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة. Se vós, crentes e incrédulos, tivesseis concordado em se encontrar, teríeis divergido sobre o horário combinado. Mas isso aconteceria para que Alá cumprisse com o tempo já predeterminado, de modo que aqueles que perecessem em descrença o fizessem em clara evidência, e aqueles que sobrevivessem, crentes na fé, o fizessem também após clara evidência. وَإِنَّ اللَّهَ لَسَمِيعٌ عَلِيمٌ. E certamente Alá é omniovinte e omnisciente. إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. E lembrai-vos de quando Alá vos mostrou em vossos sonhos que eles eram poucos. E se Alá vos tivesse mostrado que eram muitos, vós teríeis perdido a coragem.
e teríeis divergido sobre o tema, mas Allah preservou-os. Ele bem conhece o que há nos corações. وَإِذْ يُرِيكُمُوهُمْ إِذِ الْتَقَيْتُمْ فِي أَعْيُنِكُمْ قَلِيلًا وَيُقَلِّلُكُمْ فِي أَعْيُنِهِمْ لِيَقْضِيَ اللَّهُ أَمْرًا كَانَ مَفْعُولًا وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ. E quando ele vos fez ver, quando se encontraram no campo de batalha, como poucos aos seus olhos, e fez com que vós parecesseis poucos aos olhos deles, para que Allah cumprisse um tema predeterminado. E para Allah retornam todos os temas, para que ele decida sobre eles. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Ó crentes, quando encontrardes um grupo inimigo no campo de batalha, sede firmes e lembrai-vos de Allah constantemente, para que tenhais sucesso. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. E obedecei a Allah e ao seu mensageiro, e não divirjais entre si, para que não falheis e para que não se desvaneça o vosso poder. E sede pacientes, pois Allah está com os pacientes. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. E não sejais como aqueles que saíram das suas casas, sendo insolentes, soberbos, para serem vistos pelas pessoas, com a intenção de impedir outros de trilhar o caminho de Allah. E o conhecimento de Allah envolve tudo o que fazeis. وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ وَقَالَ لَا غَالِبَ لَكُمُ الْيَوْمَ مِنَ النَّاسِ وَإِنِّي جَارٌ لَكُمْ. E lembrai-vos de quando Satanás embelezou as suas ações e disse: ninguém vos suplantará hoje entre as pessoas, e eu estarei ao vosso lado. فَلَمَّا تَرَاءَتِ الْفِئَتَانِ نَكَصَ عَلَى عَقِبَيْهِ وَقَالَ إِنِّي بَرِيءٌ مِّنكُمْ إِنِّي أَرَىٰ مَا لَا تَرَوْنَ وَقَالَ إِنِّي بَرِيءٌ مِّنكُمْ إِنِّي أَرَىٰ مَا لَا تَرَوْنَ إِنِّي أَخَافُ اللَّهَ وَاللَّهُ شَدِيدُ الْعِقَابِ. Mas, quando os dois grupos se avistaram, ele deu a volta sobre os seus próprios calcanhares e disse: eu nada tenho a ver convosco. Eu vejo o que vós não vedes e tenho medo de Allah. E Allah é severo em seu castigo. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. E, quando os hipócritas e aqueles em cujos corações há doença dizem: esses foram iludidos pela sua religião. Mas aquele que deposita a sua confiança em Allah, saiba que Allah é poderosíssimo, sapientíssimo. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. E se pudesseis ver, quando os anjos estiverem a trazer a morte para os incrédulos,
golpeando os seus rostos e as suas costas, dizendo: provai o castigo do flamejante inferno. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. Isso, o castigo é pelo que as vossas mãos praticaram de mal, e Allah nunca é injusto para com os seus servos. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. Isso é como os costumes do povo do Faraó e daqueles anteriores a eles. Rejeitaram os sinais de Allah, então Allah tomou-os pela prática dos seus pecados. De facto, Allah é forte e severo em seu castigo. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. Isso, tal castigo, ocorre porque Allah não muda uma graça que Ele concedeu a um povo até que eles mudem o que está em si mesmos. E sabei que Allah é omniovinte, omnisciente. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. Neste era o costume do povo do Faraó e daqueles que os precederam. Negaram os sinais do Senhor deles, e nós os destruímos pelos seus pecados. E afogamos o povo do Faraó. Todos eram injustos. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. Os piores seres para Allah são aqueles que descreem, e estes não crerão. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. Aqueles com quem tu, Muhammad, pactuaste, romperam o pacto repetidamente e não temem a Allah. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. Então, se tu, Muhammad, os suplantares na guerra, inflige-lhes um castigo violento, que seja claro para os outros que virão depois, para que assim se recordem. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين. E se realmente temerdes a traição de alguns, rompe a aliança em igualdade de condições. Verdadeiramente, Allah não gosta dos traidores. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون. E que não pensem os incrédulos que eles podem escapar. Certamente, eles não escaparão. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. E preparai contra eles tudo o que puderdes e tiverdes de força e cavalaria, para que assim aterrorizeis os inimigos de Allah e os seus inimigos e quaisquer outros além deles que possais não conhecer. Mas Allah os conhece-os.
وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. E tudo o que despenderdes pela causa de Allah, Ele os recompensará, e não sereis injustiçados. وَإِن جَنَحُوا لِلسَّلْمِ فَاجْنَحْ لَهَا وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. E se eles se inclinarem para a paz, inclina-te também a ela, e deposita a tua confiança em Allah. Ele é, de facto, o omni-ouvinte, o sapientíssimo. وَإِن يُرِيدُوا أَن يَخْدَعُوكَ فَإِنَّ حَسْبَكَ اللَّهُ هُوَ الَّذِي أَيَّدَكَ بِنَصْرِهِ وَبِالْمُؤْمِنِينَ. E, se quiserem enganar-te, Allah é suficiente para ti. Foi Ele quem te deu amparo com o seu auxílio e com os crentes. وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ لَوْ أَنفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ أَلَّفَ بَيْنَهُمْ إِنَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. Ele uniu os vossos corações e sabe que, mesmo que gastasses tudo o que há na terra, não teria conseguido unir os corações deles, mas Allah os uniu. Ele é poderosíssimo, sapientíssimo. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. Ó profeta, Allah é suficiente para ti e para aqueles que o seguem entre os crentes. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200. Ó profeta, exorta os crentes ao combate. Se houver 20 pacientes entre vós, eles vencerão 200. وَإِن يَكُن مِّنكُم 100 يَغْلِبُوا 1000 مِّنَ الَّذِينَ كَفَرُوا بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَّا يَفْقَهُونَ. E se houver 100 entre vós, vencerão 1000 daqueles que descreram nesta mensagem, porque são um povo que não entende. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200. Agora Allah aliviou o teu fardo. Ele sabe que há fraqueza entre vós. Então, se houver 100 pacientes entre vós, eles vencerão 200. وَإِن يَكُن مِّنكُمْ 1000 يَغْلِبُوا 2000 بِإِذْنِ اللَّهِ وَاللَّهُ مَعَ الصَّابِرِينَ. E se houver 1000 entre vós, eles vencerão 2000, com a anuência de Allah. Allah está com os pacientes. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. Não cabe a um profeta ter prisioneiros de guerra até que ele estabeleça o seu poder na terra. Vós desejais as riquezas deste mundo, mas Allah deseja a vida futura para vós. Allah é poderosíssimo, sapientíssimo. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. Se não fosse por um decreto prévio de Allah, um enorme castigo ter-vos-ia tocado pelo que fizestes.
فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. Então desfrutai do que adquiristes dos espólios de guerra, lícito e bom, e temei a Allah. Certamente, Allah é perdoador, misericordiosíssimo. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم. Ó profeta, diz aos prisioneiros que estão em teu poder: se Allah souber que há bondade nos vossos corações, Ele dar-vos-á algo melhor do que o que Ele vos tirou e perdoar-vos-á. والله غفور رحيم. Allah é perdoador, misericordiosíssimo. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم. E se pretendeis trair a sua bondade e confiança, sabei que já traístes Allah antes, e Ele deu a ti, Muhammad, poder sobre eles. Allah é conhecedor, sapientíssimo. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء Aqueles que بعض. creram, emigraram e lutaram com os seus bens e com as suas vidas pela causa de Allah, e aqueles que deram abrigo e auxiliaram aos outros crentes, são aliados uns dos outros. والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا. Aqueles que creram e não emigraram, não terão a tua aliança até que emigrem. وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. Porém, se eles pedirem o teu auxílio em relação à fé, tu estarás incumbido de ajudá-los, exceto se for contra um povo com o qual tu, Muhammad, tenhas firmado um pacto. Allah é de tudo o que fazeis, observador. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. Aqueles que descreram são aliados uns dos outros. Se vós não fizerdes isso, aliarem-se com os outros crentes, haverá tentação, opressão na terra para vós mesmos e grande corrupção. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. Aqueles que creram, emigraram e lutaram pela causa de Allah, deram abrigo e auxiliaram outros crentes. Estes são os verdadeiros crentes. Para eles haverá perdão e generoso sustento. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم. Aqueles que creram depois e emigraram e lutaram convosco, esses também são um de vós. وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم.
e os parentes consanguíneos têm maior prioridade uns para com os outros no livro de Alá. Certamente, Alá é sobre todas as coisas omnisciente.